Beleza. Sim, senhor. Eu sei que cada chefe tem um esquema, né? Sim, e quando tá de dois, vem dois chefes, né? A polícia do Player 2 é muito mais legal que a do Player 1. Tchau. Nossa, faz tempo que eu não zero isso aqui. Eu jogo sempre, mas eu nunca consigo zerar. Então, eu tenho a boa e má notícia. Tipo, deu certo a gente. Putz, cortou de novo. Tá me ouvindo aí? Tô, fala. Deixa eu pausar aqui, fala. Não, não. Eu falei com o cliente aqui agora há pouco e daqui a pouco tem que modelar umas coisas aqui. Tem que voltar ao trabalho. Tudo bem. A gente joga só um pouquinho. Aí eu tô gravando gameplay só pra testar. É pelo menos com uma marquinha tua. Eu tô gravando, não dá pra fazer live, que eu te falei. Eu acho que se eu tentar fazer live disso aqui, vai cair o SharePlay, vai dar. Nossa, aí vai ficar horrível. Impossível. Vai, eu acho que não dá, não tem condição. Sim. Mas depois a gente combina de novo. Se tá jogável, de boa. Aí eu vejo meu Skype certinho, que eu tenho que resgatar ele. Faz assim, coisa, acho que mais de 5 anos. Né? Porque tá dando esses cortes às vezes na voz, né? Agora ficou melhor. Mas é só falar que ficou melhor também que piora de novo. Eu não sei, eu acho que sim, mas eu não tenho certeza. Porque, tipo, tinha um amigo meu que ele tinha conexão também de. Tipo assim, a minha é de 100 mega. A dele era de 50. E eu tava com a outra conexão lá de 15 que eu tinha, né? Aí. Dava muito, muito assim, atraso, assim, tava totalmente. Não dava pra jogar direito. Eu tava jogando Sonic Mania pra ele pra passar de uma fase pra ele. Então tava muito ruim mesmo. Aí a gente tentou agora, uns tempos atrás, com a minha conexão nova de 100 mega e tal, aí ficou bom, sabe? Ficou tranquilo. Então eu não sei direito como que funciona. Por exemplo, às vezes eu jogo com o boy e ele é americano, né? Então funciona. Esse jogo funciona bem, sem delay, sem nada. Agora a gente tentou jogar o Ikaruga. O Ikaruga ele teve muito delay nos comandos. Tinha hora que ficava perfeito, tinha hora que não. Então não sei também se depende do jogo, sei lá. Se o jogo for muito complexo, for muito pesado, não sei. Tem outra aqui, acho, né? Tá bom. Ah, tem outra. Pronto. Cara, mas eu amo demais esse jogo. Acho que é um jogo que eu vou jogar o resto da vida.
Eu joguei mais o 2 e o 3 do que esse. Mas esse eu joguei bastante Joguei também. mais esse do que o 2 e o 3. O que eu mais joguei foi o 3, que é o que eu mais gosto. Só que a versão japonesa, a versão americana, não consigo jogar. Deixa eu matar ele na voadora aqui. Então vai, que isso é melhor. Mais forte. A voadora dele é bem melhor. Eu gosto dele por causa da voadora, na verdade. Sim. Não, ele é bom ao lado. Ele é. Tem muito personagem. Olha isso. Nossa, também. Né, de boa. Eu também, nossa, também chamava ele Tiriu. Nossa, que vesgo. Ué. Nossa, que combo de. Eu acho que é tipo tocha, sei lá. Agora é machado. Beleza, sim senhor. Mas eu feliz que deu certo. Bom que deu certo, a gente combina de novo depois. É divertido, muito divertido. Faz um teste. E aí o próximo a gente faz uma gameplay completa. Sim, senhor. Com certeza. Pode? Aham. Aí você coloca o vídeo inteiro já finalizando. Sim. Esse aqui eu chamava de Fred Krueger quando era criança. Ó. Beleza, então. E aí no... Vamos combinar. Deu certo. Assim, deu uns problemas no começo, mas agora acho que tá beleza. Beleza. Maravilha. Então tá bom. A gente vai se falando. Beleza, obrigado. Que bom que deu certo. Até mais então. Ou não? Hã? E essa live, ou não? Hoje? Vou sim. Vou sim. Beleza, eu dou uma passada lá. Tá bom. Beleza. Cara, obrigado. Que bom que deu certo. Depois a gente continua. Imagina. Tá bom? Vamos continuar assim. Fechado. Até mais, então. Valeu.